Nós tínhamos uma expectativa muito grande, com a participação efetiva de diversos parlamentares. Tivemos uma presença de mais de 40 deputados, de oito senadores, todos com grandes indagações, com grandes dúvidas em relação ao orçamento de 2014, sobre a priorização de determinados setores, seja saúde, educação, segurança, a parte de defesa do país. Muitos deputados com grandes angústias em relação a setores específicos. Em relação ao investimento em determinadas regiões, eu acho que atitudes e, e eventos como esse é extremamente importante e saudável para a relação entre o legislativo e o executivo. Para que haja uma união de forças é, que possam levar o país para frente com crescimento sustentável, com desenvolvimento, com, com distribuição. De renda e de benefícios sociais para o nosso país. E isso só, só vai acontecer no dia que os três poderes tiverem unos no mesmo sentido. E atitudes como essa aqui hoje, com essa audiência pública, é que dão a demonstração para a sociedade de que existe essa união. Então, nós podemos tirar várias dúvidas orçamentárias com a ministra do Planejamento e podemos atender. As demandas e reivindicações e indagações dos parlamentares, e dessa forma, depois de extenuantes quatro horas e tantas de trabalho, podemos chegar ao fim, eu diria, de uma forma muito positiva.